Faço transporte escolar com as crianças, pego da zona rural, trazem até a cidade, entendeu? Uma responsabilidade dobrada com as crianças. Tem que ter muito cuidado, muito carinho, né? As crianças são... Tem que ter muito cuidado com eles. E é um maior prazer meu, faço 3 horários. De manhã, à tarde, à noite. E tô aí, com essa turma aí. O maior prazer meu, trabalhar aqui com eles. Meu pai foi o primeiro escrivão aqui, daqui da cidade de José Gonçalves de Minas. O cartório aqui fundou em 1964. Por incrível que pareça, aprendi sozinho. Eu era criança, tinha uns 7 anos de idade, mais ou menos, morava na roça. Aí um rapaz foi trabalhar no estado do Paraná, chegou e trouxe um violão. Aí ele tocando violão, eu olhava ele tocar e... Só que ele não deixava eu pôr as mãos, que podia quebrar uma corda ou qualquer coisa assim. Aí, um dia ele foi lá pra casa ensinar o meu irmão a tocar, e eles saíram, foi pra pescaria e eu pedi pra minha mãe. Aí ela deixou. Bom, vou deixar, mas com cuidado pra não quebrar a corda e tal. Aí eu peguei o violão, comecei a fazer as mesmas coisas que o rapaz fazia, eu fiz no violão. Aí minha mãe falou, e agora? Como é que nós vamos fazer? Aí reuniu minha mãe e meu pai, a gente era muito pobre mesmo, pessoal da roça, da zona rural, não tinha, sabe, não tinha dinheiro pra nada, mas eles fizeram uma vaquinha lá e deu um jeitinho e comprou um violãozinho pra mim, o mesmo violão. E a partir daí eu comecei, desde criança, tocava nos bailes da roça, nesses lugares assim, fui levando. Gosto assim, vixe, as crianças são, vixe, eu faço graça com eles, dou esbala de vez em quando, eles gostam de mim mesmo, eu também gosto muito deles, são educados, eu falo com eles, me obedecem, é o maior prazer, são bons mesmo. Ah, significa tudo, que desde criança eu sempre convivi com a música. A partir de há 12 anos, como eu te falei antes, eu estou vivendo da música, praticamente da música. Faço outras coisas, sim, mas a gente, quando eu cheguei com o Neguinho, nós tivemos uma aceitação muito boa na região mesmo, aqui na cidade do Vale, aqui, já tocamos em todas as cidades, ainda tocam, e praticamente vivendo da música. Então a música para mim marcou demais, é uma coisa que está no meu sangue. Se acabar a música pra mim, é a mesma coisa que quebrar as pernas e os braços, aí não anda. A música pra mim é tudo. José Gonçalves de Minas, eu acho que é em homenagem a um político que chamava José Gonçalves. E José Gonçalves da Mota. Ele não era aqui do município, não. Ele era de Chapada do Norte. Mas mudou para aqui. E a esposa dele foi a pioneira professora aqui do município. E ele tinha assim, muito conhecimento de medicina. Ele sabia assim, fazer bastante remédio, bastante coisas para ajudar na medicina. Ajudou muito o povo aqui, sabia assim, prescrever alguma coisa para levar para o médico, porque não tinha carro, transporte. Então ele sabia prescrever a doença da pessoa quando ele não dava conta, levava em Virgem da Lapa, levava para Araçuaí. Então ele foi uma pessoa muito querida aqui na região. E foi em homenagem a ele que recebeu esse nome, depois que Berilo emancipou e aqui tornou-se distrito de Berilo. Que aqui chamava antes era Gangorras. Por que Gangorras? Porque aqui tinha várias gangorras de socar milho. Aqui dentro da sede, aqui... Tinha lá perto da padaria, tinha uma gangorra grande que chamava Gangorra de Santo Pombo. Com certeza era o dono, né, da gangorra. Então, por isso é que chamava Gangorras. Depois que emancipou Berilo e aqui passou a pertencer ser distrito de Berilo,
Aí mudou, colocou José Gonçalves de Minas. José Gonçalves, mas acho que na Bahia tem outro José Gonçalves, então acrescentou de Minas. José Gonçalves de Minas. Ah, eu criei alguma coisa, mas tudo é música, assim, não tem muito sentido, né? Tem uma música que eu fiz, assim, é... no tempo de adolescência, sabe? Aí eu vivi um momento e fiz essa música, falava assim, é... Meu ex-amor, lhe peço por favor, não fale de mim sem eu merecer. Eu lhe dei tudo que podia dar e você não quis me compreender. Foi embora por ser orgulhosa, querendo coisas que não pode ser. Eu lhe confesso, ingrata mulher, que nem mesmo em sonho penso em você. Arrependida, você hoje volta a me procurar pedindo perdão. Não me perdoo, não sei perdoar alguém que zombou do meu coração. Siga seu caminho e me deixe em paz, não quero sofrer mais decepção. Esqueça de mim, por favor, eu quero que sofra a mesma humilhação. Esqueça de mim, ex-querida, você pra mim já não é mais aquela. Por favor, não me procures mais, não me acompanhe, que eu não sou novela. Gente, a sessão vai começar. Depois de comer a pipoca, jogue o saco no lixo. Vamos deixar a cidade limpa. Meu ex-amor, lhe peço por favor, não fale de mim sem eu merecer. Eu lhe dei tudo que podia dar e você não quis me compreender. Foi embora por ser orgulhosa, querendo coisas que não pode ser. Eu lhe confesso, ingrata mulher, que nem mesmo em sonho penso em você. Arrependida, você hoje volta a me procurar pedindo perdão. Não me perdoo, não sei perdoar alguém que zombou do meu coração. Siga seu caminho e me deixe em paz, não quero sofrer mais decepção. Esqueça de mim, por favor, eu quero que sofra a mesma humilhação. Esqueça de mim.